Então vamos lá, pessoal, para que a gente possa aprender mais um pouquinho de matemática, né? É, hoje a gente vai aprender, no num exercício aqui, como calcular a média, a moda e a mediana, né? É um conteúdo de estatística. Que a gente precisa estar craques para poder sair bem nos exercícios. Então, vamos lá. Calcule a média, a moda e a mediana para o conjunto de valores. Letra A, nós temos 23, 20, 22, 21, 28 e 20. Primeiro, vamos aprender a calcular a média, que é super fácil, pessoal. Todas vezes, se vocês for calcular a média de um conjunto de, de dados numéricos, basta vocês. É, Pegar esses números, somar eles todos e dividir pela quantidade de dados que tem dentro do conjunto. Assim, ó, a média m, média igual 23 mais 20, mais 22 mais 21, mais 28 mais 20. Ou seja, primeiro você soma todos esses números, igual eu fiz aqui: ó, 23 mais 20, mais 22, mais 21, mais 28, mais 20, tudo dividido por quantos dados numéricos nós temos aqui? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. São seis dados numéricos, tudo dividido por 6. Então, a dica é: você vai somar aqui tudo e dividir por 6. Você vai ter o seu resultado da média aritmética. Eu somei aqui, deu 134. Então 134 dividido por 6. Para finalizar, você divide 134 por 6 e coloca o resultado. Eu não vou fazer, vou deixar para vocês terminar, tá bom? Agora, tá pedindo a moda. A moda desse conjunto, certo? Primeiro, gente, vamos fazer uma organização desse conjunto, como assim? Percebe que aqui vem primeiro o 23, depois o 20, depois o 22, o 21, 28, o 20. Esse conjunto não está em ordem crescente. Vamos pôr ele em ordem crescente. Em ordem crescente vai ser o 20, depois o 20. Vamos fazer um conjuntinho aqui, ó. 20, 20, depois o 21, 22, e o 23. 21, 22, 23. E por último, 28. Sempre confere para ver se você pegou tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seis números, né? Entendendo o conjunto, organizei. O que que é a moda, tia Isabel? Gente, no mundo da moda, não é aquilo que está com repetidas vezes, mais sendo usado, na matemática não é muito diferente. A moda é o número que tiver em maior vezes aqui dentro desse conjunto. Percebe que o 20 está duas vezes, ele está apresentando mais vezes, então ele é a moda. Então só vocês escreverem aqui moda igual a 20. Pronto, moda é só isso, nem tem que fazer continha, né? Super fácil. Agora vamos determinar a mediana. O que que é a mediana, tia Bel? A mediana é o termo central que está no meio, tá? Deixa eu colocar aqui a palavra meio para vocês saberem. A mediana é aquilo que está no meio. Nesse conjunto, quem está no meio do conjunto? Vamos pegar aqui, ó. Dois para cá, dois para cá. Vai ficar no meio o 21 e o 22, né? Esses dois elementos são os que estão no meio do conjunto. Ó. Separei dois para cá e dois para cá. Ficou isso aqui. Mas, Tiabel, a mediana são esses dois números? Não, não é bem assim. A mediana vai ser a soma desses dois números dividido por dois, tá? Porque se no meio tem dois números, você te deve somar eles e dividir por dois. Ah, tia Bel, e se tivesse só um número no meio? Vamos supor que tivesse só um número no meio. Aí nem precisava fazer continha. A mediana seria o, o número que está sozinho no meio. Tá bom? Então, nesse caso aqui, você tem que somar. 21 mais 22 vai dar quanto? 43, não é? Fica 43 dividido por 2, não é isso? Agora, para finalizar, você divide 43 por 2. E põe aqui a resposta. Não vou fazer, vou deixar pra você fazer, tá? Está finalizado. Agora eu vou passar as orientações da letra B. Gente, na letra B, percebe o seguinte: nós temos esses números. Primeiro, vamos fazer a média. A média é só você somar todos esses números: 7 mais 9, mais 9, mais 9. Gente, tem que repetir o número do jeito que está aqui, tá? Ó. Tá vendo que o 9 tá três vezes? Coloquei ele somando três vezes. Mais 7, mais 8, mais 8. Mais 9, mais 9, mais 9. Certo? Aí tudo dividido. Desculpa o risco, gente, sou torto. Tudo dividido por quatro. Vamos ver quantos números tem nesse conjunto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tudo dividido por 10. Ó, vocês vão terminar isso aqui agora, ó. Some todos esses números para vocês somar. Depois que você somar, você coloca o resultado aqui dividido por 10, tá? Soma tudo, coloca aqui e divide por 10. Aí você divide por 10 e põe o resultado você obteve a média, tá OK? Agora vamos para a moda. No caso da moda, primeiro vamos organizar o conjunto Começa com 7, né? Em ordem crescente. 7, 7. Depois do 7 vem o 8. Ele está duas vezes, né? 8, 8. Depois do 8 vem o 9. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes. 9 mais 9. Que mais 9, gente, me desculpa, tá? 9, 9, 9. Que bobeira, tia Bel, que horror! Vê se eu coloquei o 9 seis vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Três, seis. Então, está aqui o nosso conjunto com os dez números, tá? Desculpa aí, viu, gente? Ficou rabisqueira, mas o que vale é vocês entenderem a explicação. Então, eu organizei aqui, ó, o meu conjunto do menor pro maior, a moda, a moda é aquele número que estiver em maior quantidade de vezes aqui. Se for o 7, você coloca o 7. Se for o 8, você coloca o 8. Se for o 9, você coloca o 9. Vou deixar para você fazer. Muito fácil, né? Agora a mediana, tia Bel. A mediana, como que eu calculo a mediana? Quem é o elemento central que está no meio? Vamos separar quatro para cá, quatro para cá. Ficou quem, gente? Eu separei quatro números para cá. Quatro para cá ficou no centro quem esses dois números é só você somar eles e dividir por dois tá você soma divide por dois e coloca o resultado está aí sua mediana espero muito ter ajudado não deixe de comentar aí abaixo do vídeo dê um curte tá bom e a Tia Bel mesmo aqui estando recuperando de cirurgia estou aqui ajudando vocês um grande abraço